vivo da Gnerd. A gente veio conferir o primeiro dia da CCXP 2019. Então fica ligado aí! Olha a fila de entrada do evento. Aqui ó, na vidente aqui no Prime Video, eu ganhei o dragão. Deixa eu ver aqui, é. Que é um sinal de mudança e transformação e o Lolo ganhou o Budô! Sério, o meu é um bulldog, inacreditável, hein? Aí, ó. Vai dizer que não é igual, ó. Olha ele aqui, ó. Uhul, carrossel! Aqui a gente tem que seguir a carta mágica, eu tô no dragão! Ó, galera, a gente fez há pouco o cadastro ali no stand do HBO. Ó, eles deram uma pulseirinha aqui. A gente vai ter às 18 horas uma experiência ali na HBO, né? Vamos ver o que, que vai rolar lá dentro, né? Uma coisa legal, hein? Nossa, tá cheio aqui.
Olha que da hora esse stand da HBO, tá gigantesco, galera. Tá muito grande. Filmagem ali do Westworld passando ali no fundo. Aqui do HBO Go. Pra cá, Disney. Olha lá o stand da Disney, ó. Espetáculo, né? A gente não conseguiu ver nenhum terço agora dos stands, né? A gente tem muita coisa pra encontrar ainda. Ó, galera, para quem quiser conferir um pouco dos bastidores aqui da nossa viagem para a CCXP desse ano, fiquem ligados aí que tem vlog exclusivo para membros do canal. Top, imperdível! Tá valendo, hein? E quem quiser descobrir como se tornar membro aqui do canal, a gente deixou um link aqui na descrição desse vídeo. Caraca, a gente vai ter que sair daqui a pouco aqui do evento, assim que escurecer. Mas olha a chuvarada que tá dando lá fora. Não sei se dá pra ver aqui no vídeo, mas já tá alagando tudo ali fora. Vou ter que enfrentar essa chuva depois, hein? Eita! Mas vamos aproveitar, não vamos nem pensar nisso agora. Vamos aproveitar o evento. Ainda tem umas horinhas aí. Quando vem até lá, já passou a chuva, né? Certeza, a esperança é a última que morre, né? É. Aí, olha só. Do que a gente viu até agora, ainda tem muita coisa pra ver, né? Mas o que que tu gostou até agora? Ah, eu gostei muito do carrossel que tinha ali do American Gods, eu achei sensacional. Eu gostei muito do stand do HBO, que tá gigante, tem muita coisa legal, com séries incríveis. Eu sou muito fã de Big Little Lies, várias séries da HBO, Westworld, então tem muita coisa lá pra ver, a gente vai lá às 6 horas. E tá, Netflix tem bastante coisa, tem Black Mirror. Olha, eu vou te dizer, tem muito stand da hora, eu ainda tô até em dúvida. Que eu ainda quero ver e tá tudo bem de novo. Vamos tentar agendar mais algumas atividades legais aqui, né? É. Ó, galera, lá no fundo já tem o stand da Warner, ó. A gente ainda não conferiu, mas tô louco pra conferir lá. E aqui também, ó, já tem da Viúva Negra, ó. E lá no da Warner eu sei que tem uma lojinha da DC. Eu tô curioso, não sei se vai dar tempo de ir hoje lá na lojinha, mas já quero dar uma conferida lá no que vai ter na lojinha. É aqui, ó, já dá pra ter uma noção da galera que tem já nessa quinta-feira. Agora imagina sábado e domingo, né? Nossa, aqui também tem loja da Havaianas com a Millennium Falcon gigante. Tem Netflix, HBO, Amazon Prime, assim, ó, show. Agora olha o stand da Havaianas. Os caras instalaram uma Millennium Falcon aqui em cima. Olha que da hora. Sério, muito legal, né? Tô animado demais. Ó, galera, espero que vocês tenham curtido esse primeiro dia aqui da CCXP 2019. Fiquem ligados também nos próximos vídeos, a gente vai fazer vlogs aqui de todos os dias aqui na CCXP desse ano, né? Então, fiquem ligados aí no canal e até a próxima!